E que é, pessoal, está tudo? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje temos aqui, opa, um rival. É um rival meu, pois é. Porquê? É um carro, é um 2000 Turbo e tem 265 cavalos. E não é um Cupra R, mas sim uma Megane RS. Do meu amigo Helder. Anda cá, Helder, anda cá. E que está tudo bem, está tudo. E ele tem um Megane RS, trouxe aqui para o canal, porque o pessoal está sempre a pedir, opa, traz outros carros, sempre Seat, sempre Seat, Fumarentos, Seat Leão. Temos aqui um Megane RS. Vamos lá uma volta. Bora vamos lá. Falar do carro. Vamos lá. Deixa-me conduzir, não deixas? Pá, eu nunca conduzi um carro conduz, potente. Conduzires o meu, que conduzes o teu. É, certeza? Bora lá. Volta! E aqui é, pessoal, aqui vamos nós dentro do Megane RS. Aqui do meu amigo Helder. Oh, Helder, tu és mesmo bravo, mano. Tu já conduziu o carro. Opa, eu confio, há pessoas que diz que, opa, não sou muito certo. Ah, estou a brincar, uma pessoa tem é de respeitar o carro dos outros. Exatamente. Como se fosse meu. Exatamente. O meu, como podes ver, está novo. Também comprei há 2 semanas. Era mau. Ora bem, temos aqui Megane RS, bancos ao homem. Há mais. Para começar. E eu disse no início que tu és o meu rival, porquê? Como a gente sabe, tens uma Megane RS 2000 Turbo e 265 cavalos de origem. Exatamente. Que é o que o meu PR vem, com 265 de origem. Ou seja, temos aqui uma rival. Exatamente, é um hatchback. É um hatchback, são, pois é. São compatíveis. Carro de origem? O carro de, a nível de motor está completamente stock, não tenho nada. Futuramente sim, futuramente quero. Estás a pensar no quero fazer tais dois. Fixe isto. Já tenho em pensamento, mas pronto, preferi em primeiro lugar optar pela estética exterior, nada de exagero, porque gosto das coisas simples que assim se tornam mais bonitas. No exterior, o que é que já fizeste? No exterior, quando comprei o carro, ele trazia jante 18, e eu a primeira coisa que fiz foi sacar as jantes fora e meter estas são top. Meter as 19 do Trophy, que neste caso são pretas com risca vermelha, mas como neste carro, como tem as faixas laterais em vermelho, não gostava de ver porque ficava muito exagerado as cenas vermelhas, então pintei tudo de preto e acho que... Não, está fixe, está fixe, está simples e está bonito. Exatamente. Está rebaixado? Sim, tem molas HR de 3,5. Das melhores, exatamente. E tem espaçadores também. Espaçadores de 2 cm. O carro está ali fresco. É mais gordinho. Andando no ginásio, carro. Resto de escapa, pá, isto não é de origem, vai me meter a outro. É assim, a nível de catalisador sim, está de origem. Isso está. O escape, tenho linha Remus de 70. Mas com as panelas todas final e a do meio, mas é a linha Remus. Já dá um barulhinho fixe. Já dá um barulhinho fixe. Fica mais. Opa, fica o carro está top, digo uma coisa. Eu digo rival porque estes carros, como sabes, no tempo deles eram os que andavam ali a batalhar com os Cupras e Cupra R's. Exatamente. Na Nürburgring, não é? Este carro é muito conhecido por bater recordes na Nürburgring. Ou seja, eu digo rival. É assim, em termos de carro, eu sou muito honesto e opa, eu respeito todos os carros. Eu prefiro comprar R, se não comprar um destes, não é como é óbvio, mas é um carro top, tipo, nota-se bem quando se senta e se quer andar, estás a ver, tipo, imagina, curvar este carro também deve ser de outra coisa. É muito bom, é muito assim, bom. Infelizmente não temos o tempo certo para andar aí a curvar a mais, mas temos sim aqui uma reta onde posso puxar aqui uma segunda e eu já vou testar isso. Puxas como eu já vou testar isso, mais. Vamos lá ver como é que ele vai patinar e... Olha, digo uma coisa, está top, porque eu pensava que ele ia patinar muito mais. Não, o carro é... E derivado deste tempo, sabes que não... Sim, é pena não estar um dia... Não se pode pedir milagres, mas a gente depois faz outro vídeo. Exatamente. Não, quando é quando tiver aí. Carga aí... Não é por aí, quando isto tiver agora... carga no lixo... Eu gosto de filmar os carros de origem, quando ele tiver carga, ver a diferença. Estás a perceber? Mas diz-te uma coisa, está um carro muito fixe e eu pensava que ele ia patinar muito mais. Se fosse o meu, para já não andava que bloqueava. Gosto é do limitador que eles veem, que já há 7 mil rotações, é prrrr, ficar ali a bater e o barulho de escape, man. Esquece. É assim, em termos de, praticamente, e de origem também faz este barulho assim de escape, não faz tanto, exatamente, mas faz. Não faz tanto, mas faz. Tens o botão Sport que aumenta torna, o barulho. Exatamente, e torna aqueles pups e pops e tudo isso, sabes, que o modo normal não tem. Pois. E,
Mas é assim, mas quando eu fizer os tais dois e já pôr o downpipe aí, vais notar um pouquinho mais no teu. Não dá um downpipe nisto, caraca, só não caga a chama. e caga de certeza depois fazendo a rap. Sim, sim, exatamente. Mas tem um barulhinho muito fixe, está fixe. É assim, eu digo uma coisa, lá está, são preferências. Ainda bem que toda a gente não gosta do mesmo, senão este mundo está lixado, não é? Exatamente. Mas pronto, é assim, eu, preferência minha, prefiro comprar, ter de comprar o outro, e é bem, em termos de carro, para mim, é o que eu prefiro. Mas não deixa, isto não deixa de ser um carro top, não é? Não, pessoal, há muito pessoal aí que só vê aquilo que quer, e não, é o meu carro, é o melhor, e não existe melhor. Não, existe melhor, e há muitos melhores carros que o Pre-R, e isto até pode ser um melhor carro do que o Pre-R, se formos a comparar coisas pequenas, aquilo, e estás a perceber? Exatamente, é assim, eu a nível de pensamento, penso como tu, igual, eu gosto deste, gosto do teu, não é? Mas, opá, optei por este porque era o meu carro de sonho. Mas não deixo de dizer, sem saber que o material da Volkswagen, claro, é melhor que o da Renault. Olha, digo-te uma coisa, estes bancos são muito confortáveis. Eu lembro-me da última vez que conduzi um OPC, um Corsa OPC, e vim com os bancos praticamente iguais a este, não é? E opá, não gostei muito, se calhar também não tinha a mesma ideia do que tenho agora, mas em termos de bom, não sei se vocês conseguem ver na câmara ou não, mas são um top fogo. Mas aqui mesmo, se quer ler, também também quero adiantar que estas baquias não eram de origem deste carro. Exatamente. Este carro é um Megane RS Fase 2, com 265 cavalos, e trazia, este é o Pack Lux, chassi Sport, e trazia de origem uns bancos e pele elétricos e aquecidos, semibáquia. Mas eu, como arranjei negócio de caraças e mal comprei o carro, o que eu queria era pôr baquias, porque um RS sem baquias... Puro nada, não é um RS, parece aqueles que metem os autocolantes, exatamente, não é? Parece. E por muita sorte, consegui arranjar os bancos, tanto da frente como do trás, do Trofe Fase 3, que é... Mas lá está, tinha de ter estes bancos, não há cá... Um carro destes tem de ter estes bancos. Exatamente. Bancos. Olha, digo-te uma coisa, parabéns pelo carro. Obrigado. Digo-te uma coisa, mas é meter potência nisto. Já tenho, chega, atenção, já tenho uma potência muito fixe. Sim, sim, mas ainda não me agrada. Ainda não te agrada? Tem que levar mais. É para breve, não? É, já estou a pensar nisso. Igual até antes, igual até ao verão, já terá tais dois. Vamos sacar aí um pico depois, eu e tu. Pá, mas se calhar no verão tem setais 2, tu já tens setais 3, depois eu vou ficar mal. Eu não sei. Se calhar vou vender o Cupra R. Fazemos uma se calhar eu vou-me apaixonar agora para a Megane RS, mas é comprar um. Está visto? Depois tu andas neste carro. Depois andamos os dois aí de Megane RS. Acabou, ali atrás, vocês se calhar conseguem ver na câmara, mas está ali um amigo meu que vocês vão ver depois nos vídeos a seguir a este, que também tem um Cupra R, pois é. Mas tudo a seu tempo. Não é, Ruba? Eu gosto de deixar aqui um certo suspense no ar, as pessoas não sabem o que é que eu estou a falar. Mas pronto, só, tens aqui um carro muito fixe. Obrigado. Muito fixe. Recomendo, quem está à procura de um carro, opa, lá está, são gostos. Quem gosta de Cupra R, gosta de Cupra R. Mas quem está à procura de um hatchback, opa, isto são carros muito, muito parecidos. Não dá para comparar um com o outro. Não, é assim... Eu acho que é mais no gosto. É no gosto. É o gosto. E a nível de preço e qualidade, eu acho que o Megane RS, opa, está top 5. Porquê? Porque é um carro. Um carro deste é mais ou menos quanto preço? Novo, à volta dos 40 mil euros. Pronto, igual ao Cupra R. Deste ano, eles tiveram mais baratos. Este é 2012 do S. Mas eles tiveram mais baratos. Eles tiveram na volta de 2012, por volta dos 22, por aí. Eles agora andam mais caro, por volta dos 24. Então estamos a falar de um carro praticamente que é muito, muito equivalente ao Cupra R, ou seja, em termos de preço, exatamente, de potência. Sim, sim, sim. Olha, está aqui um rival, olha. Sai daqui, moço! Não, mas olha, está top, realmente. Eu não fazia ideia que eles andavam mesmo quase no mesmo preço. Não é verdade. Está certo. Pessoal, se vocês acham que eu devia ter comprado uma Megane RS, comentar, se faz favor. Comentar que, opa, pode ser que me direi. Nunca sabe. Então, nunca sabe. Filmamos os dois. Quando exatamente. Pessoal, comentar em baixo o que é que acham desse carro, se já experimentaram ou não. Se querem experimentar, opa, e se falem aqui com se ele quiser vos dar uma volta, deixem com ele. Eu vou deixar o Instagram dele na descrição, também vai aparecer aqui no ecrã alguns. Calma, mas. Por isso, pessoal, fiquem atentos porque este carro vai voltar ao canal.
Ora bem, aqui temos mais um vídeo filmado com este Megane RS. Pois é, pessoal, um rival. Agora, vocês, o que é que preferem? Megane RS ou Cupra R? Eu, claro, prefiro Cupra. Mas o meu amigo Helder aqui prefere o Megane RS. Mas é, pessoal, não se esqueçam de subscrever, pôr like no vídeo, comentar, ao máximo mesmo, pôr like na página do Facebook, PJCR, já sabem, todos os links na descrição, inclusive aqui o Instagram do meu amigo Helder. Agora, Helder, só falta uma coisa para acabar este vídeo. Mandem uns ratés, mandem uns ratés que eu quero ouvir isto ao corte. Ao máximo. Assim está bem. Pessoal, até breve. Pessoal, quem não conhece, ir ver Lord Time Pieces no Instagram ou ir ao site deles. Relógios de qualidade, top mesmo, marca inglesa, tem relógios formais e relógios mais esportivos. Está bem com tudo, fatos, quem usa fato pode usar com fato, quem usa fato treino pode usar com fato treino. Usar o código PJSR para 10% de desconto, acreditem que faz muita diferença. Os relógios não são caros e a qualidade é ótima. Eu tenho dois, por isso, pessoal, encomendar já. A não esquecer também emojifresh.pt no Instagram ou emojifresh.pt no Facebook. Ir ver, encomendar os ambientadores mais engraçados e melhores para carros ou para outras coisas. Usar o código PJSR para 10% de desconto. Bota, pessoal, encomendar. São mesmo fixos, acreditem.